Você pulou junto com ele aí. Boa. Não pegou a arma, velho. Fui passando pra pegar a arma. Tem uma bazuca aqui, ó. É SNC aqui, ó. Faz M4 aqui pra mim, ó. Você achou que então em 4K daquele jeito, com 40 de nit lá no... Não deu aquelas... zoada na imagem? Ficou liso? Ficou bom. Não, ficou bom. Ficou não. Melhor que 2K? Ficou. Tô gravando tudo em 4K, então. Vambora então. Já era. Ah, eu peguei M4 aqui, cara. Tô... É ela. Se quiser jogar com ela, eu peguei só a K. Deixa eu devolver. Qual que você prefere? Você que sabe. Ah, pode ser a K. Fico com a K se não for. Será que você pediu pra mim fazer ela? O cara tava solo contra a dupla. Se ferrou. Você viu o Speed lá? Eu vi. Sumiu. Mas você viu que eu postei ontem lá, que ele tava, que eu caí PQD com ele? É, eu vi, filmou. E na hora que eu fui começar a tirar ele... Ele slidou e tipo, abriu na minha frente. Você é louco, mano. Como que pode esses caras ficar usando, né, na caruda, né, mano? Então dá uma olhada aqui. Olha, eu sei que tem como fazer isso aqui, ó. Que? Ó. Ó, caminhão. São dois. Dando placa.
caralho, vai derrubar. Tá atrás da parede. Que isso, mano? Que desespero que é esse? Quem que é o desespero aí? Quem tá desesperado aí, rapaziada? Hein? Ô, deu uma força pra mim lá, ó. Lá no canal Brabo Codimobile. Vão no canal Brabo Codimobile dar uma força lá. Quase o cara me matou, velho. É, mas o cara quebrou os dois dedos. Ah, não acredito que ele fez isso, filha da puta aí, velho. Mas por que ele quebrou os dois dedos? Por que ele fez esse corno? Não sei. Tem um carro aqui. É, tem um carro atrás do lugar, vambora. Pega a melhoria. Tirar sarrinho, ficou atrás do muro, quase ele me matou. Rodando a placa vermelha, ele chegou. Nossa, que drop de arma no mercado negro. Aquele outro lá. Você tá do que aí, velho? Regresso. Não é boot não, mano. É player, hein? Tava lá em cima. É player. Eu vi. Sim, é player ali também. Bora. Acho que era dupla, tá separado. Deve ter matado. Será que vai dar tempo de nós pegar, mano? Sei não.
sabe abrir arma mais? Não. Tira em cima. A player. Era dupla, quem que eles estavam atirando no outro, velho? Será? Tava, tá atirando no outro, mano. Vou achar outro carro. Ah, caiu o drop aqui, ó. Tem helicóptero vindo. Pulou. Voou, cima da casa. Nossa, tem muito nada da casa, de cima. Mais de um? Tem. Você colocou squad? Não. É bot. Pega a arma já. Ele para de chamar, velho. Não sai na montanha em cima, hein? Cuidado. Esse é o loot, né? Uhum. Sniper, vem pra cá. Quer a placa vermelha? Vou soltar aqui, ó. Quero. Tão granadando, não é de cima, ó. Então. Vou pegar o L e vamos pra cima deles. Vamos. Aí, ó. Aqui nessa torre tem.
esse morro aqui, ó. Tô indo. O sniper tá lá, eu acho. Que? Tem um dozeiro, hein? Não vai chegar muito perto, não. Tá indo aqui. Bot. Eles estão trocando perto daquela casinha lá. Vamos pegar, vem pegar a tirolesa ali, ó. Manda. Granada. Tô vendo um cara lá. Mete granada neles. Tem outro aqui por baixo. Tem. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, de ninja. Vou pegar a negativa aqui, ó. Deixa ele vir. Deixa ele vir. Ele é dozeiro. Tá aqui embaixo, tá aqui embaixo, ó. Só marca. Vi. Vou olhar tá passando pra direita, tá passando pra direita. Só tem ele. Tá passando pra direita, tá passando pra direita. Já vi. Meti trap. Cuidado, granada. Ui, quase me matou. Junto. Tomou uma granada. Tá lá, ele tá lá ainda. Vem que vem aqui comigo. Ele já viu a gente, tá? Ele tá aqui, ele tá aqui, tá aqui, direito, tá aqui. Tá na direita, tá na direita. Vamos ver. Falei que ele tá de 12, tá louco pra gente encurtar. É, então.